Olá pessoal, tudo bom? Aqui é o Ferrez. Hoje nós vamos abordar a carreira do Cascão. E, mano, deu mó trampo pra produzir o programa, que você sabe que eu não edito, é tudo ao vivo. Eu tive que separar todo o material pra mostrar, porque senão o programa fica chato, né, velho? É legal mostrar os discos e tal, e mostrar outras coisas aqui. Inclusive com o programa que eu fiz aí do Eduardo, o vlog que eu fiz do Eduardo, um monte de gente comentou e falou, pô, por que você não mostra mais umas coisas particulares, em vez de só os discos que já foram lançados e tal? Afinal, eu não sou um youtuber que não conheço os caras, tal, né? Pelo menos esses caras que eu tô falando aí são os caras que eu conheço mesmo, que fazem parte da minha vida e da minha trajetória. Bom, logo de começo, eu vou falar como eu conheci o Cascão, certo? Sou Djalma, que, pra quem não conhece, é líder do Trilha Sonora do Gueto, certo? Um grupo de rap muito importante. E eu conheci ele nesse dia aqui, ó. Aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Aqui, ó. Aqui é um dos grupos, e aqui é o meu grupo, ó. É o meu grupo e o Trilha tá aqui, ó. Então, são vários outros grupos, show do Racionais, 1999, entre o Racionais tinha o Trilha Sonora do Gueto e tinha o meu grupo, Periferia.c, que era esse grupo aqui, ó. Uma formação gigante, eu, André, Souto, Joab, Carlinhos, o Jeff, né? E aqui já tinha o Trilha Sonora do Gueto com o DJ Ale ainda nas picapes. Ó o Cascão aqui, certo? Mas tinha o DJ Ale. Então foi nesse dia aqui que eu fui apresentado ao Cascão, certo? E tava o Boca aqui ainda, ó, finado Boca, da hora. Esse show aqui foi dia 5/6/1999, quem me apresentou ele foi o seu Mano Brown, que eu cheguei lá com um livro, né, com um protótipo do livro, e falei que estava escrevendo um livro e tal, se ele podia participar. Ele falou, tem um cara aqui que está escrevendo um livro também. E aí me apresentou o Cascão. E o Cascão, claro, que vocês, quem conhece o Cascão sabe o que eu vou falar aqui, o Cascão ficou conversando comigo 2 horas sobre esse livro. E depois ele foi na minha casa e tal, ele também já estava escrevendo o livro dele, Djalma no Seu Eu, né, que é no seu intelectual, tal, a ideia dele. Bom, o Trilha Sonora do Gueto surgiu em 2003, né? O disco oficial surgiu em 2003, mas antes, na quebrada, como eu mostrei aí, desde 1999, eles já estavam fazendo shows, participando tanto dos shows do Racionais, né, na abertura e tal, como fazendo shows na quebrada. Então eu vi muito Trilha Sonora no CDM, nas antigas sedes, as sedinhas, né? Então os caras tocaram muito em sedinha e tal. E toda vez que eles entravam, mano, tinha aquele aspecto muito criminal, assim. O som era já pesado, eles já faziam uma base já pesada, e as letras eram bem aquela gíria de cadeia e tal, né? Que os caras, afinal, o Cascão tinha acabado de sair da cadeia. Bom, pra quem não conhece a figura, por isso que eu tô abordando direto o Cascão. Por quê? Porque ele se formou advogado, ele é um cara que dentro do hip hop, ele é muito, os caras falam que ele é muito tumultuador, né? Mas ele tumultua mesmo. Mas várias características que eu vejo dele de genialidade, inclusive, e eu vejo essas características também, inclusive, no Tupac. Mas aí do Tupac, quando o cara é problemático, os caras falam bem. Quando é aqui um brasileiro, como o nosso complexo de vira-lata não deixa, então só se fala mal, certo? E como eu disse, ele surgiu em 2003, o disco oficial, né? E depois, logo em seguida, eles passaram um tempinho aí e fizeram Do Lixo ao Luxo, que é esse disco aqui, ó, certo? Então o primeiro disco tem a imagem do Cascão na foto, o desenho. Eu tenho até esse disco aí, mas, mano, procurei pra caramba, mas tá aí, tá no meio do bolo meu aí, certo? E esse disco aqui, ó, a verdadeira música popular brasileira dos Vida Louca, né, a verdadeira MPB. E aí já tem a abertura do Bocão, certo? Tem o Calyx, que ficou bem conhecida, Fala Que É Nós, Milho aos Pombos, é uma música que eu não gosto muito, Como Pode, MPB VL... E aí, Você Que Pensa, Eu Quero Estar Contigo, Prisioneiro Liberto, Não Empurra Que É Pior, que é um título fabuloso. E aí eu falo pra você da genialidade até na escrita, né, mano? Porque ele subverte toda a parte, aí falando como escritor, ele subverte toda a parte aí da ortografia e põe que é pior, com K, o E maiúsculo, pior com acento, né? E rap é poder, que é uma música que bateu muito. Então, o primeiro disco do Trilha, né, que é Os Fracos Não Tem Vez, que inclusive é um puta título também, e nem tinha o filme ainda, né, nem tinha, e é Os Fracos mesmo, Não Tem Vez. Esse primeiro disco, ele foi aclamado, assim, pela periferia. As pessoas pegaram esse disco e se apoderaram dele, assim, é um disco que deu muito certo, né, então na época ele tava para ser produzido aí pelos grandes nomes do hip hop e tal, e no final ele falou, meu, vou fazer meu disco, demorou, e ele sempre foi impaciente, né, sempre, até hoje, e ele falou, vou fazer meu bagulho. O Cascão tem uma coisa que poucos valorizam, que ele é muito empreendedor. Então ele vai lá e toca o bonde dele, pode falar mal, pode falar bem, ele vai lá e faz o trampo acontecer. E nesse disco, Os Fracos Não Tem Vez, ele fez isso. Ele começou a tocar em todos os lugares, pequeno, grande, mano, já fui em show dos caras em mesa de sinuca, tá ligado? E os caras lá divulgando até a música virar. E a música foi absorvida em todas as quebradas. Naquela época que o disco foi lançado, 2003 para 2004, virou um hino, assim. E depois a música continuou batendo, mano. Eu falo que o fenômeno do Trilha Sonora do Gueto é comparável meio ao Edinaldinho, tá ligado? É um tipo de popularidade que passa do rap, e passa. Vocês que estão acompanhando aí, que manjam de cultura hip-hop, que manjam de literatura marginal, do rap nacional, sabe o que eu tô falando. Poucos discos ultrapassam o hip-hop e acabam virando assim, como se hoje fala que é meme, né? Que é uma moda e tal. Mas antigamente, pra virar na boca do povo mesmo, de boca em boca, de mão em mão, de CDzinho em CDzinho nos carros, era muito difícil. E eles conseguiram fazer isso. E muito louco também que o Trilha tem um público infantil gigantesco, mano, né? Pô, tinha, e essas crianças cresceram e tal, mas onde você vai, as crianças, onde você ia, as crianças sabiam cantar de cor, assim. Então, quando você ia no show do Trilha, que não era tão tarde da noite, ia crianças, tá ligado? Essas crianças cresceram, tá? Alguns devem estar aí do outro lado da tela, né? E deve saber que ninguém fala disso, porque dentro do hip-hop se tem uma dicotomia muito grande, se tem como que eu posso dizer, cara? Uma falta de união mesmo entre os grupos, tá ligado? E pouco se fala disso também. Eu entendo a falta de união, afinal também falta leitura para todo mundo, falta conhecimento, falta espírito empreendedor para todos, mas também falta uma generosidade de reconhecer em alguns grupos o que eles têm de melhor. E a ideia desse análise que eu estou fazendo, fiz do Eduardo e agora do Cascão, é isso, tá ligado? É valorizar o que o grupo tem de melhor. E realmente esse disco também, depois ele veio chegando pesado assim. Aí o Cascão fez um disco ao vivo, ele entendeu que os shows dele eram um grande acontecimento, né? Então os shows do Trilha eram coisas assim fenomenal. Ele foi e trouxe um disco ao vivo, certo? Aqui tá o Zequinha pequenininho aqui no palco, tá ligado? Eu tava nesse show. Mano, esse Aos Vivos é um disco bem legal, assim, embora tenha algumas interrupções, essas interrupções que caracterizaram o Cascão como sendo um vocalista, mas também sendo ali um cara quase messiânico, um cara que fala ali, que põe seu argumento, e por causa desse argumento, claro, que arruma muita confusão, né? Mas muita gente também tem que engolir o que o cara fala, porque o cara tem coragem de falar. Pode concordar com ele, pode discordar, é um direito de cada um, mas que o cara tem coragem de tocar nos temas que muita gente não tem, isso ele faz sim. E aí nesse disco ao vivo tem Terceira Opção, Guerra é Guerra, Vermes da Terra e Capítulo do Crime, que é um puta... Meu, Capítulo do Crime é uma puta música, tá ligado? Que inclusive é feita com Karatê, né, mano? O Karatê é um dos caras que somou muito no Trilha, ele, o X-Bacon. Tá? Fora o DJ Pudim, que também foi o DJ monstro do Trilha Sonora do Gueto, tá ligado? Quem acompanhar o Faz DJ Pudim sabe também. E o disco, o DJ novo também é da hora, mas eu vou te falar, o Pudim é produtor também, né, mano? Aí tem Favela Sinistra, que virou um clássico, né, mano? Eu falo essa música, recito nas minhas palestras, inclusive. Torço pro Bem, Deus é Mais. VL Também Ama, que virou uma mania. Aí eu falo da comparação com o Edinaldinho por causa disso, né? Que também é uma música mais romântica e que virou o Preço da Glória. E o Peão de Vida Louca, que também espalhou para tudo que é lugar. Então ele fez esse disco ao vivo, fez um DVD que começa cantando e depois tem banda também, certo? O DVD tá no meio dos meus DVD aí. E ele lançou um disco meio obscuro, com outro nome, sem nome nem placa. É um disco muito difícil de conseguir. Só gente doida que nem eu, que gosta do trampo do cara, de todo o trabalho dele, acaba indo atrás, né, mano? Tá ligado? Pau que nasce torto, carpinteiro de Nazaré em direita. Porque aqui ele já tava com aquela coisa de pertencer às igrejas e tal. E ele tem grandes críticas à igreja, mas também ele tem grandes músicas aí que ele faz de louvor e tal. E acaba indo pra essa vertente. A gente, religião aqui é uma coisa que nem vale a pena discutir, tá ligado? E a gente sabe que a periferia, ela tem um grande banho aí de evangelismo, né? De igrejas evangélicas. E o Cascão acabou participando disso também. Esse disco aqui é um disco que tem várias músicas, assim, diferentes, que são quase hinos mesmo, e que, de repente, o fã do Trilha tradicional não vai gostar, tá ligado? Mas eu gosto porque tem um perfil do Cascão aqui também, tem um perfil do Trilha, e eu acabo gostando. Ser cuidado com essas internet é bom, tá ligado? C, cuidado com as internet. E Profecia de Nós Catamos, tá ligado? Nós Cascamos. Foda, né, mano? Profecia de Nós Cascamos, tá ligado? Você vê que se deixar, velho, o bicho escreve uma bíblia, tá ligado? É, depois disso, ele acabou entrando na faculdade de Direito, né, o paralelo a isso, e também se tornou aí um defensor de causas sociais, de temas sociais, pelo menos trocando ideia e argumentando, certo? É, ele fez esse, que eles não gostam que falam partido, né? É uma União Revolucionária Social, certo? URS. E essa entidade aqui tem até um site, urs.org.br, que eles falam que não é um partido, é a questão da pirâmide invertida. Então, oprimidos no comando aí, ó, fizeram uns bonezinhos e tal. Esse boné eu ganhei de presente dele. Logo no começo, eles criaram aí, junto com o Edgar, junto com o Brau, junto com várias outras pessoas, que, desculpe se eu não lembrar o nome, pode escrever aí embaixo o nome dessas pessoas, porque eu não lembro tudo no vídeo ao vivo. Eles criaram a Vida Louca, que também é uma marca, né? Na época era uma iniciativa social também, assim, era mais que uma marca. Se você pegar o Edgar explicando o que é a Vida Louca na época, você ficava encantado, porque hoje em dia tem muita crítica, fala, ah, vida louca, negócio de ladrão, bababá, mas nunca foi isso. A ideia dos caras sempre foi, tá ligado, de criar algo pro bairro, sempre foi de criar, não vou dizer um projeto social, mas um pensamento, tá ligado, diferenciado pro bairro. E aí eles fizeram essas camisetas, essa aqui é da época, ó. Vou mostrar pra vocês em título de curiosidade, certo? Tem esse símbolo aqui, ó. E atrás já tinha o coração e o símbolo do dinheiro, que é a questão de um por amor, dois pelo dinheiro. Beleza? Essa camisa aqui também na época foi muito difícil, de todo mundo queria ter a camiseta, assim como quem é da Zona Sul, ou da Zona Norte, ou da Zona Leste, ou do rap em geral, vai lembrar muito bem desse boné aqui, ó. Que era uma febre tentar ter um boné desse, inclusive tinha fama, aí ó, o Cascão tomou o boné não sei aonde, tá o cara da Vida Louca, esse aqui tadinho, tá velhinho. Aqui foi quando os caras começaram, ele com Sabotagem, começou a separar para área 2, certo? Então começaram a fazer os bonés, e eles davam só para quem eles achavam que era guerreiro mesmo, que merecia e tal. Não era aquela coisa, ah, eu acho que é bandido. Não, eu acho que o cara é guerreiro, ele é homem, então ele merece ter o área 2. Eles separaram porque eles acharam que o Área 1 já tinha muita gente fazendo. Esse aqui é uma iniciativa que foi feita numa fábrica, sem permissão dos caras todos, né? Foi permitido só por alguns caras, e eles mandaram recolher e queimar esses bonés aqui. Então eu fiquei com um exemplar. Foi interessante que essa fábrica não é de periferia, nada, mas um dos caras mandou fazer, eles foram lá e falaram, não, queima, acaba com o boné, não vamos querer. Porque sempre deu muita treta, velho, tá ligado? A marca. E agora... os bonés, já há algum tempo aí que o Cascão encabeçou a produção desses bonés aqui, ó, certo? Que são os bonés, continuando aquele primeiro. Se eu não me engano, são os mesmos fabricantes, se eu não me engano, certo? Eu já fui uma vez na casa dos caras, mas eu não tenho certeza. Mas, bom, você vê que os caras têm uma produção gigantesca. Bom, depois de algum tempo, a banda se separou, assim, continuou o Trilha Sonora do Gueto com o Cascão e outras pessoas, mas o X-Bacon saiu, tá ligado? O Karatê saiu, e o produtor e DJ, tá ligado? Acabou puxando o bonde e fazendo aqui, ó, um novo disco, tá ligado? Loucas Horas. Esse disco saiu um single, certo? Foi produzido no estúdio aqui no Capão Redondo, tem o apoio da Onda Sul, a gente ia lançar oficialmente esse disco, só que no final a gente não estava dando conta de lançar tanta coisa, tá ligado? E os caras acabaram saindo com apoio nosso aí da MP Produções, que distribuiu o disco. Então, o DJ Pudim puxou o bonde aí junto com o Karatê e fizeram esse disco. Eu gosto muito desse disco. Inclusive, tem uma música aqui, cara, tá ligado? Que é Você Quer Que Eu Conte, que é a participação da Lila. Você Quer Que Eu Conte, eu acho uma música linda, nossa história é linda, eu e ela, Filho da Esperança, mas Você Quer Que Eu Conte, eu vou te falar, mano, é uma puta música. Aí tem o Crack, que é uma participação do Dexter, tá ligado? Então é uma puta música também, uma participação fenomenal do Dexter. Então eu indico pra vocês aí também. Quer acompanhar a caminhada do Trilha, você tem que ter esse disco também, beleza? Fizeram o DVD ao vivo, como eu falei. E também o Cascão, pra quem não sabe, participou do meu livro, Capão Pecado, e participou da revista que eu escrevi depois, a Literatura Marginal, dentro da Caros Amigos. Aqui, ó, tá uma particularidade, a letra original do Cascão aqui, ó. Certo? Para quem quiser acompanhar aí, beleza? Ó, letra original do Cascão, certo? E aí depois ele participou também na Literatura Marginal, então tem outra letra aqui, original dele aqui, ó. Cascão simplesmente, que ele colocava. Espero que vocês tenham curtido aí o vlog. Essa é uma ideia de analisar os artistas do rap, principalmente para a cultura não deixar de ser valorizada, tá ligado? Eu acho o Cascão como compositor, um compositor popular, brilhante, ele acerta muito, a luz caiu porque tá escurecendo, ele acerta muito na composição, ele é um cara que tá muito antenado com o que a periferia tá falando, porque convive no meio da quebrada mesmo, tá ligado? Então o cara tá sempre antenado aí. Você pode discordar de alguns pontos de vista, eu discordo de alguns pontos de vista, mas uma coisa, ele é autêntico, mano, e criativo, e empreendedor. E aí tem mais outras qualidades que eu colocaria nele, tá ligado? Porque é difícil você ter, dentro da vertente do hip-hop, uma pessoa que veio de uma origem humilde, como muitos de nós, e tem essa vertente aí de puxar o bonde, de ir pra frente e de não deixar nada se abalar, beleza? Então, esse foi aí o Analisando o Cascão. Dá o seu comentário, deixa a sua frase aí, beleza? Que a gente volta ainda com outros caras. É nóis.